aí, pessoal, tudo bem? Aqui é a Caju e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui de volta com The Sims Histórias da Vida. E a nossa querida Ritinha, vamos atender esse telefone. Se você não viu o vídeo passado, eu vou deixar aí no izinho que aparece aqui em cima pra você conferir depois. Que eu fiquei pistola, gente. Fiquei pistola demais com essa dona Ritinha, Fiquei muito brava com essa dona Ritinha, gente. Essa Ritinha, ela é muito doida, véi. Ela é extremamente louca, maluca, querendo pegar dois caras ao mesmo tempo. Se deu mal, se deu mal. Mas... o meu querido, que não é querido porque eu detesto ele, esse Raul Valado aqui, tá querendo ela ainda. Só que eu tô meio desconfiada desse cara. Esse cara tá muito esquisito, véi. Um pouco melhor. O Raul é muito legal e gentil, mas ele ainda precisa me convencer de que não é mais o garoto imaturo do colégio. Além disso, não consigo esquecer o Orlando Boa Boca. Me sinto muito mal pelo que aconteceu. Espero que ele possa me perdoar com o tempo. Ela quer aqui o perdão do Orlandão, mas o Orlandão... o Orlandão não tá querendo não, gente. Não tá querendo não. Fazer aqui a comidinha, entendeu? Que ela tá com fome, Harris. Tá mais ou menos com fome. Botar a comidinha aqui pros peixinhos, pra eles não morrerem. A gente tem que cuidar dos peixes, gente. Tem que cuidar disso aí. Vamos continuar fazendo ali a comidinha e ver o que que vai acontecer. Eu tô muito desconfiada desse tal, desse Raul, gente. Tá muito esquisito esse negócio. Ah, meu Deus do céu! Gente, fala pra mim que tem bombeiro aqui. Tem bombeiro. Meu Deus, Rita, sai daí, véi. Meu Deus do céu. Eu não esperava por isso, hein. Por isso é que eu não tava esperando, não. Nossa senhora. Nossa senhora. Tenho que ir, tenha mais cuidado da próxima vez. Ah, mas parece até que eu fiz por querer, né, querido. Até parece que eu fiz por querer. Não, minha filha, não vai comer essa comida podre, não. Ai, que doida, velho. Ela tá comendo a comida. Não é pra comer a comida. Faz outra comida aqui. Faz bisteca de novo. Ah, não. De novo, velho. De novo. Ah, não. Essa Rita é muito doida. Ela foi... opa. Ela foi trabalhar e largou a bisteca ali dentro do forno. Eu não dou conta dessa doida, não. Pelo amor de Deus. Ela tá querendo botar fogo na casa inteira. Ó, chegou em casa fedidona. Foi tomar uma ducha. Botei ela pra fazer a nossa, que ela tá mal demais, hein? Olha lá, torrou de novo a comida, véi. Não, não vai comer esse trem, não. Faz de novo a comida. Toma um café da manhã e um omelete. Ó, amanheceu, Ritinha. Acorda, minha filha. Acorda, vem atender esse telefone que tá tocando horrores. A gente precisa catar aqui também, né? Colher uns simoleons ali pra gente ficar muito rica. Mas vamos ver quem é que tá ligando pra nós. Hoje um passarinho me contou que o Orlando e Angela vão se casar logo. Dá pra acreditar? É o assunto do dia. Parece que ele quer que seja o mais rápido possível. Gente, como assim, gente? O Orlando vai casar? Como assim? Ai, ai, ainda não consigo tirar na cabeça o que aconteceu com o Orlando. Talvez ele fazer compras me reanime. Vou ver se o... ixi, Maria, não tô conseguindo ler. Vou ver se o Raul quer ir comigo. Talvez ele me compre um vestido novo ou uns 4 vestidos. Meu Deus do céu, o Orlando vai casar, véi. Como assim o Orlando vai casar? Ele tá ficando doido. Ai, ele tá muito decepcionado. Ele tá muito triste. E ele vai casar com a Ângela, velho. Lembra da Ângela que nós teve uma treta? E, mas de novo, atende o telefone de novo. Já tá tocando de novo. E é esse homem esquisito. Esse homem esquisito aí fica me ligando. Tal de Dante. Ele fica me ligando, velho. Eu não sei de onde que ele saiu. Vamos ligar pra esse Raul aí pra ver qual é que nós vai dar um rolezão, entendeu? Vão lá comprar uns vestidos pra mim. Oi, essa é a secretária eletrônica. Eu não estou em casa. Ai, que saco, hein, velho. Vai jogar um pouquinho de dardo pra dar uma diversão aqui. Eu vou melhorar as coisinhas dela, observar aqui. Não, observar nada. Tem que limpar e alimentar os peixes. Aí eu vou botar ela pra jogar um pouquinho, pra ela se divertir. Vou tentar deixar bem verdão pra gente poder sair pra loja, fazer umas comprinhas. Ó, se passaram alguma... que isso? Ela tava apaixonada por outro cara. Mas ó, passaram algumas horas... vamos ver se o Raul me atende agora. Certo, isso foi estranho. Bem, acho que vou ter de ir até a boutique sozinha, que pena. Desculpe, não posso falar agora, eu tenho que trabalhar. Ok, ele tem que trabalhar. Tá, então eu vou na loja sozinha. Sozinha. Aff. Cheguei na boutique chiques. Boutique chiques, muito chiques. E aqui a gente tem que esperar o próximo objetivo. Mas vamos descer aqui as paredes.
Tantas roupas e tão pouca grana. Preciso cuidar bem do meu dinheiro, então só vou experimentar umas duas roupas. Até parece que eu tenho dinheiro. Tantas roupas, tá, tenho que experimentar duas roupas. Provar roupa casual. Vamos provar a roupinha. Vamos lá. Eu quero uma roupinha de corpo inteiro. Vamos escolher uma roupinha pra dona... Nossa, eu ia falar Sheilinha Sedução. Pra dona Ritinha, entendeu? Deixa eu ver uma roupinha bonita. Ó, vestidão sexy. Vestidão sexy pra dona Ritinha. Linda, maravilhosa. Ela está aqui no provador. Olha que gata. Gatona. Tá linda, hein, bem? Tá linda, mas não tem dinheiro, então vai fazer o quê, né? Vamos provar aqui agora uma roupa formal. Boa, de oncinha. Maravilhosa, Ritinha. Maravilhosa, eu queria comprar umas roupas, não posso comprar? Ah, era só isso mesmo. Beleza, foi. Aguarde. Conversar com o Raul. Ó! Ai, meu Deus. Pera. Olha só quem está aqui. Raul está dando em cima da Eugênia. Está dando em cima da Eugênia. Como se fosse um qualquer. Ou ele vai se arrepender de ter voltado a aparecer na minha frente. Vou até lá e mostrar que ninguém brinca com Rita na Jura. Rita Casca Grossa. O retorno. Que cretino. Eu deveria ter visto que ele ainda é o mesmo egoísta e mentiroso que... era no colégio. Ou ele vai se arrepender de ter voltado a aparecer na minha frente. Clique e escolha brigar, depois atacar. Cadê o cara, véi do céu? Oi, ele tá dando muito em cima dela. Brigar. Atacar. Vem, Rita. Vem aqui. Braba, Ritinha, braba. Brigar. Atacar. Ataca ele. Tá chorando? É, tá chorandinho, bebê. Chora não, bebê. Que agora você vai apanhar. Agora você vai ter motivo pra chorar. É agora que você vai ter motivo pra chorar, entendeu? Antes você não tinha motivo, não. Agora você tem, entendeu? Aham. Motivos. Eu te dou vários. Foi. Sua. Sua. Você não faz ideia de como você ia se dar bem comigo. Você vai ver só. Você e aquela sua tia chorona. Já vai tarde, não preciso de um lixo como ele comigo, mesmo. Pena eu não perceber isso antes. Aliás, eu não perceber antes do cachorro que ele é. Ele me custou o que era mais valioso na minha vida e ele nunca vai poder me pagar por isso. Porque ele fica falando da minha tia. Ei, o que é isso? Raul deixou cair a carteira durante a briga. Vamos ver 2.000 simoleons. Bem, acho que esse é um jeito dele me pagar. Eu sei o que vai me fazer sentir melhor. Gastar tudo isso aqui e agora. Vamos gastar o dinheiro todo, Ritinha. Vamos gastar esse dinheiro, Horitz. Que nós ganhamos dinheiro, então nós vamos fazer o que? Nós vamos fazer comprinhas com o dinheiro do Raul. Aham. Bem, eu disse que queria que o Raul me comprasse umas roupas novas. E comprou mesmo, porque somos desses. Aham. Agora eu vou fazer o que? Eu vou pra casa. Oh, não, por favor, não aqui. Meu dia já está ruim o bastante sem ter que ver o amor da minha vida com a Angela. Mulher com cara de diabo. Eita, nós. Ele tá aqui? Eu ia pra casa, hein, véi. Ah, é a Angela que tá aqui. Que bobo eu fui em me envolver de novo com aquele conquistador barato do Raul quando eu estava com o Orlando. É demais pra eu aguentar, por isso é hora de ir pra casa. Acabou o episódio. Capítulo 8. Aquele canalha, ele aprontou de novo e eu quase acreditei nele dessa vez pra variar. Agora chega, pelo menos eu acertei de jeito. Isso faz a dor de perder o Orlando ainda pior. Eu faria de tudo para tê-lo de volta. Galera, esse episódio foi pesado, hein? Foi pesado, descobrimos várias coisas. Mas é isso, eu vou deixando ele por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Então não se esqueça de avaliar clicando muito em gostei, de se inscrever aqui no canal, caso ainda não seja inscrita, ou inscrito, de comentário aqui abaixo o que vocês acharam do episódio e tudo mais. Se você chegou até o fim, comenta The Sims pra eu deixar um coração no seu comentário, tá bom? É isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!